Muito bem, estamos de volta com os Danos da Bola. Vamos falar de handball, porque o Taubaté venceu ontem o Santo André por 21 a 18 e saiu para a terceira colocação do Campeonato Paulista feminino. A equipe volta à quadra somente no dia 17 de setembro contra o Franca. Já o handball masculino da nossa região volta à quadra hoje também pelo estadual. O São José, que está em penúltimo lugar, recebe o São Caetano no Ginásio do Vale do Sol às sete e meia. Ginásio do Vale do Sol é ruim para jogar, hein? Já o Taubaté até líder da competição, vai até a capital e enfrenta o Hebraica às oito e meia da noite. Lembrando, Carmen, que o Taubaté esse é o jogo do Super Paulistão, e eles vão, estão se preparando para ir para a disputa mais uma Catar, vez né? lá no Catar do Mundial Super Globo. Né? É, se não estou equivocado aqui, é 5 de setembro, né? A estreia. É, e aí a gente já vai, devem viajar ter... no próximo final de semana é, e, já e foi divulgada a tabela né o time vai pegar o campeão não sei se é europeu o mundial o time da Polônia né logo na primeira jogada primeira rodada na, na, na primeira fase é, o, o Tábu até tem ido para o torneio Ander, sabendo das dificuldades a gente Sim. viu agora em relação à Olimpíada, em termos de em, em nível de seleção é, o... é a os, os europeus são muito na frente né é o que o Tata costuma falar para gente que o Brasil está muito o time é muito bom, mas ainda é. tem muito que melhorar, principalmente nas categorias de base, para poder evoluir mesmo o esporte. O né, que eu falei do basquete feminino agora, Anderson, por exemplo, o handball está muito acima, até tá? como as duas seleções são muito fortes, né tanto a masculina como a feminina, não conseguiram medalhas aí no, no, na Olimpíada, que é muito difícil, uma uhum. dificuldade muito grande. É, o nível dos do, do jogadores e das jogadoras hoje é melhor do que do basquete, do feminino que eu estava comentando. Agora, a necessidade é premente em qualquer modalidade de renovação. Então, tem que aproveitar esse momento, esse boom, fazer, por exemplo, em Taubaté o time é, fazer o, o trabalho, o intercâmbio com escolas, com, tem uma escolinha lá, uhum. né, o Toco cuida, fazer esse trabalho. Isso é fundamental para que a gente venha ter os novos jogadores, os mais velhos vão se aposentando, os mais novos os vão surgindo. É e se você não tem no mesmo nível cai a qualidade e aí fica mais difícil então o tem que aproveitar esse momento independente por exemplo na cidade é, de mudanças políticas tudo isso acaba atrapalhando a gente comenta muito sobre isso aqui o rendimento e a sequência do esporte que acaba uhum. dependendo basicamente é, do poder público né da, da política é, da prefeitura então tem que fazer esse trabalho não pode parar vou falar um pouquinho do futebol feminino aqui para o Edson Fernando e também para o Tiago e Tamires do Facebook junto aqui falando que o São José é muito forte são José Feminino ontem venceu é, o Intercap fora de casa lá no Tocantins, fez 3-0 na estreia da Copa do Brasil, primeira fase. Fez 3-0, eliminou o adversário e uhum. também o jogo de volta é uma bela de uma estreia, né, cara? A Luísa voltou e fez gol, né? Foi também. também. Entrou e fez um gol. Isso é bom, André. Isso até pra, pra dar um pouco mais de moral, né? Porque uhum. se ganha apertado empata, fica meio complicado. Apesar de um jogo de volta nesse momento, até talvez fosse bom pra Emily trabalhar o time. Trabalhar Mas, um pouco mais. Tem um pouco mais de folga agora e a vitória foi legal. É, o jogo de volta ainda agora jogo de volta não, o jogo Outra da segunda fase. fase ainda vai sair de um confronto que acontece hoje ainda na Copa do Brasil. Obrigada galera que participou aqui no nosso Facebook junto com a gente. Amanhã a gente volta meio de meia, começa o horário político. Tem que ficar ligado aí. E hoje tem debate na tela da Band, mas mais à noitezinha e você pode acompanhar também a partir das 10 da noite, você é com o nosso convidado, Beleza. tá bom? Até amanhã, Antônio Carlos. Tchau, gente.